agora sim, Jurerê Internacional, chegamos no Café de la Musique, nossa primeira balada em Florianópolis. Vocês devem ter reparado aí as vans trazendo o pessoal. A galera começa a chegar porque a balada aqui começa cedo. Mas olha, o bicho já tá pegando e nós vamos pra lá. Vamos falar com a gata, a nossa DJ Aline Rocha. Ai, que prazer te ver aqui. O prazer é meu de estar aqui, tô muito feliz. Esse calor, eu amo isso aqui, amo. Amizades, não tem nem meia hora de festa. Não, já fiz muita amizade, a galera é muito simpática, gostei, recomendo. Veio com quantas amigas? 10. Só mulheres? Só mulher. E 15 mulheres, olha isso. Vem cá, vocês vieram pra arrebentar. É, a gente veio pro Aloha. Chegou quando? Cheguei na quinta, Isa. Tá muito perfeito. Isso aqui é um paraíso. Já chegou botando fogo. Fazer o que, né? O que temos. Encontrou muitos amigos aqui? Vários, vários. Renovei as amizades.